E no lado havaiana, a torcida está animada para o confronto de amanhã na Ressacada. Isso porque o time quer vencer para se manter no G4. E o aproveitamento do técnico Claudinei Oliveira em casa, olha só, é de 100%. Olha lá o Reinaldo, todo cheio de esperança. Nós vamos conseguir essa vitória aí rumo à Série A, né? E não só ele, não. Tem gente que está contando os minutos para estrear um modelito novo na Ressacada. Vamos lotar a Ressacada, representar bem nosso time. Por isso vai comprar uma camisa. Sim, sim. A maioria já garantiu o ingresso. Amanhã vai ter que ir com tudo para cima, né? O Avaí está com 59 pontos na tabela e perto de conseguir o acesso à Série A do Brasileirão. Isso não faz a alegria apenas dos torcedores, não, viu? Mas dos vendedores também. E a gente consegue vender sempre um pouquinho mais da camisa da boa fase. Quanto que é a bandeira? Só 50 pila a bandeira do Avaí. Tá valorizada a bandeira, hein? Tá, é isso aí, né? Toda essa confiança do torcedor do Avaí tem um bom motivo, viu? É que dos três jogos que restam para terminar a Série B do Campeonato Brasileiro, dois deles são em casa, inclusive o desse sábado contra o Náutico. E aí, se for pensar no retrospecto do técnico Claudinei Oliveira na Ressacada, essa confiança só aumenta. Claudinei Oliveira tem 100% de aproveitamento em casa. Foram 7 jogos, 7 vitórias, 21 pontos somados. E tem mais um fator positivo. Marquinhos, que foi poupado do último jogo, entra em campo contra o Náutico. A gente estava muito longe do nosso objetivo. Hoje a gente está muito mais próximo, mas ao mesmo tempo é um próximo que também é difícil. Então é manter a cautela, manter a tranquilidade para poder fazer um grande jogo. Tá certo que vai ser um confronto direto. O Náutico também está em busca do acesso e encostadinho no Avaí. Mas nada que o fator casa não possa resolver, pelo menos para os havaianos. Tomara que a gente possa ver a Ressacada com o maior público do ano, lote bastante, faça essa pressão e nos incentive do primeiro ao último minuto. Sabemos que vai ter um pouquinho de agonia, isso é normal, mas que no final que essa agonia se torne em resultado positivo, em vitória, em comemoração. É Série A amanhã, o campeão voltou.